Olá, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Vida de Pastaio, né? Esse nosso programa onde eu trago alunos do curso Pasta de Excelência, alunos e ex-alunos do curso Pasta de Excelência, para a gente poder conversar um pouco sobre empreendedorismo, para a gente poder conversar um pouco sobre a vida no dia a dia de quem está produzindo, de quem está comercializando, né? Como eu costumo dizer. É, o pessoal que está no campo de batalha, né? O pessoal que está ali no dia a dia produzindo e vendendo massas, né? Então, esse é um programa onde eu trago os alunos e ex-alunos, você que pretende iniciar a comercialização e a produção de uma massa artesanal, tá? Você é muito bem-vindo para participar aqui do nosso programa, mas para assistir o nosso programa, mas para poder participar aqui da conversa comigo, tá? Precisa ser aluno ou ex-aluno do curso Pasta de Excelência, tá? E olha só, gente, para quem ainda não me conhece, eu sou Alexandre Gimenez, eu te ajudo a produzir uma pasta artesanal italiana de excelência, iniciar seu próprio negócio e vender todos os dias, tá? Então, siga aqui, tá? Se inscreve aqui no canal do YouTube, tá bom? Para você poder acompanhar tanto esse programa quanto os outros conteúdos que a gente vai trabalhando aqui diariamente, tá bom? E olha só que legal, gente, para o nosso Vida de Pastaio de hoje, tá? Nós vamos conversar com a Marina Murta. Marina Murta, que é proprietária do Pasta em Casa, tá? A Marina Murta é de Teófilo Otoni, Minas Gerais, tá? Ela é aluna da turma 1, né, do curso Pasta de Excelência, né? E eu quero convidar a Marina para a gente poder bater esse papo muito legal hoje. Tudo bem, Marina? Bom dia. Bom dia, Alexandre. Tudo jóia? Tudo bem, que Tudo legal, que bem? prazer ter você aqui. Prazer também. Muito, muito legal. Obrigado por ter aceito o convite de participar com a gente. Marina, você é aluna da turma 1 do curso Pasta de Excelência, certo? Isso, primeira turma. Primeira turma. E me diz uma coisa, Marina, hoje você está comercializando, você está com um negócio de massas. Eu queria que você contasse um pouquinho para o pessoal, que assim, esse programa ele é legal porque ele ajuda a inspirar as pessoas que querem começar. Ele ajuda as pessoas a se espelharem, né, em modelos de negócio, em exemplos. É, então é sempre muito legal a gente trazer os alunos que estão no dia a dia, né, na produção, porque isso realmente faz com que as pessoas consigam enxergar que é possível, né, e como elas podem fazer para começar também, né? Então conta para a gente um pouquinho do seu negócio, você está comercializando hoje, como você está fazendo. É, eu iniciei a produção assim, né? Concreto mesmo, foi ano passado. Já vai fazer um ano de pasta em casa agora, em julho. Olha, olha que legal, já vamos ter aniversário. É, aí, assim, eu comecei, sem saber muito o que ia fazer, né? Teve alguns percalços nesse meio, até eu começar a concretizar o negócio mesmo, né? Eu demorei um pouco, por conta de problemas pessoais, de saúde e tal. Aí, depois de um ano do curso, eu comecei a empreender, né? Eu abri o um Instagram no início de julho. Abri o um Instagram, fiz a logo, criei, falei assim, ah, agora eu começo. Aí viajei em julho, férias, né? E pensando o que eu ia fazer, já querendo doida para começar e tal. Aí em agosto eu voltei de férias, falei assim, agora eu preciso começar meu negócio, né? Eu, de qualquer maneira. E eu sem saber como iniciar, assim. Aí eu falei assim, ah, já sei, eu vou colocar uma data para começar. Aí eu criei o um Instagram, né? Já tinha um Instagram um mês mais ou menos. Aí eu joguei um post lá, falei assim, ó, agora a espera acabou, dia 16 de agosto, vamos lançar nosso cardápio, você vai ter o melhor da cozinha italiana na sua casa. Que E legal, toquei Maria. lá.
Aí você Aí estabeleceu eu uma pensei, não, data para não agora ter como não coloquei começar. uma data para iniciar, né? Aí pensei, agora eu tenho que me virar para poder produzir. Aí pensei inicialmente, né, nos kits, né, que eu já te acompanhava e tal, os kits que você fazia, né? Muito bacana, acho a ideia muito interessante, né, de entregar os kits. Aí comecei com os kits, né? E assim, ainda sem saber o cardápio, qual seria, né? Aí pensei que assim, eu vou começar pelos clássicos, né? Sabores clássicos e tal. Perfeito. Igual você sempre fala, né? Clássicos não são clássicos por acaso, né? Exatamente. Então, comecei com os molhos, lógico, já introduzi o ragu à bolonhesa, que aprendi no curso, né? Feito tradicionalmente, igual na Itália, aquele ragu maravilhoso que você ensina no curso. Já coloquei no cardápio. Pensei inicialmente, né, em três tipos de massa, três tipos de molho. Então, fiz o fettuccine com um ragu à bolonhesa. Aí, fiz o kit com pappardelle, um ragu de ossobuco. Perfeito. E acompanhamento, né? Uma gremolata cítrica. E fiz o espaguete com o molho amatriciana. Muito bem. Esse molho eu até aprendi numa das masterclass que você fez. É, que você dá sempre ali Verdade, no curso e verdade. tal. Um Então, bom acho que fui tempo pegando atrás, né? ali. O primeiro cardápio foi esse, né? E já divulguei no Instagram, comprei a caixinha. Até trouxe aqui para mostrar. Uma caixinha simples mesmo, de papel craft. Com a Ótimo. tampa de acetato, né? Toda transparente. Ah, Coloquei o papel legal. Então inteiro e tal. a Coloquei tampa a de massa. acetato, né? E aí você coloca um adesivo da E bolonha. coloquei o adesivo, isso. Aí ficou bem apresentável, né? Assim, então ficou bem bonito mesmo. Aí já divulguei no Instagram. Aí primeiro, né, os amigos, todo mundo já estava esperando, né? Primeiros amigos, aí começaram a comprar e tal. Então, na primeira semana que eu fiz, já vendi 10 kits na semana. Então, foi assim, foi Maravilha. bem tenso, né? E corri atrás para poder fazer. E graças a Deus deu certo, né? Aí fiquei assim uns 2 meses fazendo os kits, né? E vendia bem, tal, final de semana. E Eu sempre divulgava no você Facebook. fazia em casa, Marina, a produção na sua casa. Em casa, Primeiro, assim, antes de iniciar o negócio, eu comecei com um cilindro que eu tinha aqui em casa, daqueles que a gente compra na internet, que nem marca tem. Certo. Comecei com aqueles lá. Aí, depois que eu vi que eu acho que ele não ia dar conta, eu falei, não, preciso investir. Aí, comprei o Marcato, com o motor. Aí, já comprei com o motor. Então, já me facilitou bastante. Já ajudou bem. Né? E comecei a produzir assim. Primeiro com os kits, né? Legal. Aí aquela coisa, aí um vai postando no Instagram, né? Os amigos, aí um vai conhecendo e vai aumentando gradativamente, né? A clientela. Sentiu que os próprios clientes, eles divulgavam o seu produto no Instagram, os kits, Sim, né? E isso com foi como se certeza. fosse um boca a boca atual, né? Que ao invés de ser um boca a boca, isso aconteceu pelo Instagram, né? Isso. O Instagram ajuda demais, né? Aí um faz a massa e marca nos stories e tal, aí o outro interessa. Aí foi assim, né? Foi Perfeito. crescendo a clientela. Aí depois eu senti necessidade assim de ter mais produtos à pronta entrega, né? Certo. Eu queria também trabalhar com os congelados. Aí comecei a fazer as lasanhas, comecei pelas lasanhas. Né? Aí deu Porque os super kits certo eram também. encomendas, né, Marina? É isso, né? Os kits você Era. produziu por encomenda e aí você sentiu necessidade de começar a ter produto pronta entrega. E aí você foi migrando dos kits para produtos prontos ali para o Isso, cliente retirar. exatamente. Perfeito. Conta um pouquinho como é que foi então isso. Aí comecei com as lasanhas, né? Lasanha bolonhesa, lasanha de frango. Dois tamanhos de carne, 1,5 kg e 1 kg. E fui com as lasanhas. Depois
comecei com nhoque, Legal. né? Já introduzi o nhoque. Aham. Aí eu fazia o nhoque de batata e o de mandioquinha, né? Ou batata baroa, batata salsa, depende da região, né? Uhum. Como é conhecida. Aí foi também, o pessoal gostou bastante. E fazia os molhos, né? Para acompanhar o nhoque. Legal. Molho bolonhesa, molho sugo. Então você tinha um cardápio também bem enxuto, né? Era bem enxuto no início, fui começando Isso. assim, bem Uhum. devagar, né? Aí depois já introduzi no cardápio os rondelles. Uhum. Né? Rondelli. Hoje tem um carro-chefe, que é o Rondelli Caprese, que ele é um dos mais vendidos, o pessoal gostou bastante. Né? Que é com tomate confit, mussarela, manjericão. Né? A combinação Perfeito, perfeita, né? né? O pessoal tem gostado bastante. Aí tô com três sabores de rondelli, ricota espinafre, o caprese e presunto mussarela. Porque assim, Alexandre, sou eu sozinha para fazer tudo. Entendeu? Sei De como vez em quando, minha irmã vem me ajudar na hora de montar as lasanhas. é. Aham. Mas assim, basicamente só eu, né? Fazendo tudo. Então, eu não consigo ter uma gama maior de produtos, né? Perfeito. E Hoje agora também iniciei com as massas secas, certo. né? Que é o que é a parte que eu mais gosto. E foi Beleza. ficando um pouquinho de lado, sabe? Porque Uhum. a demanda das outras massas não estava dando tempo e tal. Aí agora eu estou começando a investir mais nas massas secas. Aí, Legal. tanto que agora já fechei uma parceria com um comércio, né? Não Olha é nem só. aqui na minha cidade, é até em outra região, no Vale do Jequitinhonha, aqui. É, outra cidade, já fechei a parceria para entregar as massas. Olha que legal, Marina. E É. atualmente, então, você está com as massas secas e esse cardápio de lasanha, rondelli, isso à pronta entrega. Isso. Aí eu sempre tenho congelado no freezer, a pessoa liga, tem. Eu sempre tenho estoque abastecido, né? Do rondelli, nhoque e lasanha. Legal, Né? Marina. E E as a massa vendas, assim, seca. você vende. Você vende todo dia, você vende mais final de semana, você produz É todo o volume dia. maior. É o volume maior final de semana. Aham. Né? Que aí vende bastante. Mas durante a semana tem um e outro, né? Que vende. Ou encomenda também. Ah, eu queria uma massa fresca para o final de semana. Vou receber tantas pessoas em casa. Uhum. Né? Aí eu faço também por encomenda. Legal. Legal. Faço a massa, tá? E eu sempre tenho agora também um estoque de molho, né? Maior, né? Aí o bechamel com parmesão. É, às vezes sempre eu faço um outro diferente, assim, para ir. Né? Então tem sempre estoque de molho abastecido, do rondelli, do Uhum. Uhum. nhoque e da lasanha. Que legal, Aí eu Maria. queria até mostrar aqui a embalagem, né? Que é importante ver a massa seca, né? Nossa, tá linda, tá Sim. linda. Mais simples, né? No Ah, saquinho, mas. fiz a tagzinha. Aham, uhum. Tá linda. E Olha. agora estou reformulando o rótulo, né? Para colocar bonitinho. Com a Parabéns, data de Marina, tá lindo. validade, né? Tudo certinho. Você conseguiu acertar bem essa questão da secagem. Tá conseguindo trabalhar Consegui. bem. Legal. Estou, né? Fazendo os Aham. Uhum. ninhos e tal. Bem bacana. E depois quero começar com as massas curtas, né? E Uhum. aumentando aos poucos Perfeito. a variedade, né? Você começou certo, né? E você trabalhou inicialmente com encomendas, com poucas opções e com clássicos, né? Então eu vi que Isso. você seguiu bem as orientações, né? Que legal isso. Exatamente. E me diz uma coisa, Marina, você já fazia massas antes do curso? Ou você começou a fazer depois? Como que você avalia? Como que você diria assim para o pessoal se teve uma mudança significativa assim? O que que o curso te ajudou, influenciou para você poder iniciar o seu negócio?
Eu comecei a fazer as massas assim, junto com o curso, né? Porque assim, vou até explicar como eu conheci o Alexandre, né? Como eu te conheci. Foi, eu fiz gastronomia na Unicesumar. E, né, que era Gastronomia à distância, professor. né? É, era à distância online. Legal. E você era um professor, aí já me identifiquei de cara, um excelente professor, por sinal, viu? A Obrigado, didática querido. maravilhosa para ensinar. E foi quando eu tive contato com a massa artesanal, foi numa aula sua, né, de cozinha clássica, né, você ensinou a fazer a massa, né, do zero ali. Nunca tinha comido uma massa fresca, né, feita na hora. Aí eu fiz e me apaixonei, né, de cara. É outra história, né, É uma massa diferente, né? muito diferente. Então já ali já apaixonei com a massa. Aí já pensei, eu acho que essa linha que eu quero seguir depois que eu formar, né? E fiquei com essa coisa e estudando mais sobre tipo de massa, né? E você nas aulas falava muito, né, das massas na Itália, cada região é um tipo de massa e tal. E aquilo ali eu fui apaixonando por esse mundo, né, de massas. E foi aí que eu comecei a despertar, né? Através Do curso depois do dessa aula aí. aham. Aí eu já te acompanhava no Instagram, né? Sabia que você tinha uma escola, só que em Maringá, né? Muito longe aqui onde eu moro. E ficava namorando ali. Ai, meu Deus, será que um dia eu vou, né? Vontade de fazer um curso, né? Me aprimorar mais, especializar. Aí foi quando você lançou o curso online, né? Pasta de excelência. Fiquei assim, ansiosa, esperando o dia que você ia lançar. Aí, assim que você lançou, eu não pensei duas vezes, né? Já queria, já tinha na cabeça que ia empreender com isso. E já comprei o curso, assim, foi a melhor escolha que eu fiz. Legal. Porque se eu não tivesse feito esse curso, talvez hoje o Pasta em Casa nem existisse. Porque eu, às vezes, eu sou muito insegura com as coisas. Eu preciso estar perfeito para poder começar. Então, assim, esse preparo que eu tive antes foi fundamental para poder, né, ter a coragem de abrir minha empresa, né, e começar a comercializar as massas. Porque com o conhecimento que eu tive de faculdade e tal, não era o suficiente, né? Então, o curso foi assim, abriu as portas, sabe, para poder ter a coragem de abrir um negócio, de vender as massas. À medida que eu fui fazendo ali e vendo a qualidade que estava ficando meu produto, a massa seca, né, principalmente, assim, quando você faz, você consegue, nossa, eu consigo fazer. E ficou lindo, olha só. É muito boa a E sensação, aquilo né? ali aí eu tive a segurança de poder iniciar o negócio, né? E Perfeito, Marina. Que legal. foi isso. Nossa, fico muito feliz porque esse é o objetivo, né? De a gente poder contribuir com vocês, né? E ajudar vocês a realizarem os sonhos, né? Então, acho que poder fazer parte, né, desse empreendimento que você tá tocando agora é muito, muito legal, muito satisfatório. E desde o começo eu percebo um cuidado, um carinho e assim, uma forma de montar os kits, de apresentar os produtos, né? Eu acho que você, desde o começo, teve um capricho muito grande, né? Com isso tudo. Você fez a logomarca, ficou muito bonita. Eu acho que casou muito bem aí com o conceito, né? Você criou um conceito, seu público-alvo, né? Você começou bem certinho, sem fazer um cardápio muito grande, sem iniciar com muitas opções, né? E tanto é que você está aí há 1 ano, né? Já direcionou novamente o negócio, né? E agora que você está começando a introduzir novos produtos, então é muito legal saber que isso funcionou, que isso deu certo. E nossa, eu fiquei super feliz porque eu sabia desde o primeiro dia que eu vi
a sua marca e, e as suas massas, eu sabia que isso ia render muitos frutos, viu? Ah, Muito que bom. legal. Fico feliz. Muito bom, Marina. E me diz uma coisa, você está sozinha, né? Você está já com. Você tem aí o apoio de toda a sua família, você falou que tem acho que é sua irmã, né, que te ajuda. Isso. Você já tem alguma pretensão aí de fazer algum tipo de mudança? Você vai continuar fazendo em casa? Você acha que vai precisar aumentar, ter mais pessoas para te ajudar? Como que está esse planejamento daqui para frente? Isso, eu estou caminhando para isso, para, né, aumentando a demanda, né? Eu já penso em investir mais, né? Preciso ter uma pessoa aqui para me ajudar. Isso aí já é para ontem. Com E certeza, né? Fazer sozinho não é fácil, né, nossa, Marina? é difícil. É. Tem tanta coisa que eu poderia estar fazendo a mais, mas eu fico mais limitada, né? Porque Mas é assim sozinho é mesmo, porque complicado. quando a gente fala em empresas, né, um ano é pouco tempo, né? Um ano, assim, vamos dizer que você começou ontem, né? E só para você ter uma ideia, né? Eu, usando um exemplo também de umas alunas minhas mentorandas da Grão Pasta, não sei se você segue elas, né? Sim. Elas são de Aldeia da Serra e elas começaram em casa também. Elas começaram em duas, né? Duas sócias, né? E elas faziam tudo em casa. Elas começaram em 2020, no comecinho em janeiro. Eu lembro porque eu fui para lá bem no comecinho para ajudar elas a organizar e a fazer alguns ajustes na produção delas. E foi em janeiro, pouco antes de estourar a pandemia. E agora a gente está no meio de 2023, é agora que elas estão mudando para uma fábrica. Elas, Ah, e ainda é pequeno, mas elas alugaram outro espaço, né? E estão indo para uma outra. Então, assim, tudo no seu tempo, né? É tranquilo, você começou de uma forma, né? Então, para o pessoal que está assistindo, né, gente, tomem essa lição, né, que vocês estão vendo aqui, de como a Marina desenvolveu a empresa dela, porque isso é o que eu normalmente oriento o pessoal a fazer, né, porque a grande maioria das pessoas começa como a Marina, começa de dentro de casa, começa pequeno, começa sem nenhum cliente, né, e essa é a realidade, né, porque tem gente que fala assim, ah, mas eu já tenho dinheiro, eu vou investir, isso já é uma exceção na maioria das vezes, né, o pessoal que já tem um orçamento aí para conseguir abrir uma empresa, né, porta para rua e já começar a atender os clientes, né? Então a realidade da grande maioria é como a Marina. Então muito legal poder acompanhar essa trajetória até aqui e saber que é só o comecinho, né, Marina? É, só o começo, Deus quiser. Aí eu já penso agora em investir em um maquinário melhor, né? Por exemplo, uma seladora a vácuo para, Perfeito. né, embalar os rondelles, bonitinho, eu já posso vender mais para fora, né? Igual esse estabelecimento aí que eu vou vender as massas secas. É fora da cidade, né? Então, lá também tem a possibilidade de vender as massas congeladas. Ótimo. Aí eu, né, eu quero investir nisso para poder Você sabe aumentar, que isso né, é a uma distribuição do estratégia muito produto. boa, um modelo de negócio que você pode levar em conjunto, né? É claro que daí você vai precisar aumentar um pouquinho a sua produção, mas existe essa possibilidade de você continuar vendendo para o cliente final, né? Pelo menos por enquanto, e você também revender os seus produtos, né? É. Isso pode funcionar bem. E também estou correndo atrás assim de fechar parceria, né? Já recebi até propostas assim de restaurantes, né? Para eu fornecer a massa, Olha que legal. né? Como que é a Aí, cidade aí? Quantos habitantes tem, Marina? 140 mil habitantes. Ah, é grande. E aí você tem um entorno que você pode atender também, as cidades vizinhas. Isso, exatamente. Uhum. Aí eu penso em fechar essas parcerias, né? Já está mais ou menos conversado assim com o restaurante. Tem assim, infinitas possibilidades, né, Alexandre, para poder Com certeza.
Com né? certeza. O mundo das massas é muita coisa que você pode fazer, né? Aí aos Assim, pouquinhos vamos aí aumentando porque o e legal, Marina, é você entender que, assim, você sabe que não é fácil fazer uma massa de qualidade, né? Que você precisou investir em conhecimento, você entrou para o curso Pasta de Excelência. E aí você consegue observar que muitos lugares não têm expertise, não têm conhecimento para fazer. E você pode entrar justo nesse nicho, né? Então, por exemplo, eu conheço muitos restaurantes que não produzem massa, porque demanda tempo, porque demanda conhecimento, porque demanda um determinado investimento, né? E Isso. quando você quer fazer uma massa de qualidade, né, você precisa ter uma pessoa ali que você vai precisar investir nela. Ela vai ter que estudar, vai ter que praticar, vai ter que ficar basicamente o dia todo fazendo isso, né, no restaurante. Tem muitos restaurantes que o pessoal compra a massa, né, e é aí que entra a Marina, nesse caso, né? É uma possibilidade, né? É uma outra possibilidade, né? Que posso estar trabalhando nisso. Mas é isso, aí aos poucos, né? A gente vai aumentando, investindo aqui, investindo ali, né? Tem um cilindro que já estou querendo comprar um maior, né? Aí vamos aos pouquinhos aí, Perfeito. estruturando a empresa e Que bom, Marina. direcionar, né, a produção. Fico feliz. E deixa eu te perguntar uma coisa. Quando você foi começar o negócio, você comentou aqui que você estava insegura, né? O que que você fez assim para que você conseguisse vencer o seu medo de vender? Você tinha esse medo de vender ou aquela coisa assim, será que alguém vai comprar meu produto? Ai, meu Deus do céu, eu vou começar. E se ninguém comprar? E se eu ficar aqui produzindo, esse negócio ficar velho aqui na geladeira, ninguém vai querer? Né? Você chegava a pensar isso, né? Sim, no início, né, a gente fica sempre com medo, né, de começar, mas é aquela coisa, você tá com medo, vai com medo mesmo, né? O importante é começar. E eu fui ali enrolando um pouquinho, ai, começar agora, não começo. É igual eu te falei no dia, falei assim, não, para me forçar, né, falei assim, não, vou colocar a data, né? E Isso aí, aí você não foi bom. teve como Isso, fugir mesmo. aí fui aos poucos vencendo o medo. Assim, eu sou bem tímida, assim, para conversar, para vender. Eu sempre falo assim, ah, eu sou uma pessoa que eu sou péssima em vendas, em vender. Eu sempre falava isso. Mas agora, aos pouquinhos ali, na rotina, no dia a dia ali, a gente vai vencendo esses obstáculos, né? Vai superando os medos. E vai conseguindo ali aos poucos. E assim, o mais legal, Alexandre, é ver o retorno dos clientes, né? Aquilo ali te dá uma força, Com certeza. né? A pessoa fala: nossa, que massa maravilhosa, tava tudo ótimo, que lasanha perfeita, foi a melhor que eu já comi. Isso faz tudo valer a pena, né? Nossa, faz tudo valer a pena. E te dá a força ali, assim, né? Eu tô no caminho certo, né? Vai dando força ali para você continuar e fazendo mais. Que legal, Marina. E você considera que dos seus canais de venda, você usa o Instagram, você usa algum outro tipo de canal? Antes era só o Instagram. Ficava só no Instagram mesmo, né? Postando e tal. Aí eu vi que às vezes o retorno era bom, mas poderia ser melhor. Aí criei uma linha de transmissão no WhatsApp, como Legal, legal. tinha antes, e que deu um efeito muito bom. Você foi aumentando a lista, né? Uma lista de transmissão. Isso. Ótimo. Aí mando mensagem diretamente para o cliente, né? Já cadastro ali todos os clientes, né, que já compraram. E toda semana, mais para o final da semana, já mando o cardápio do que eu tenho em estoque, né? E Ótimo. assim, eu sempre, eu mesmo faço a arte, né? Uso o Canva para fazer. Vou fazer nas artes do cardápio, né? E vou colocando ali tudo que eu tenho na semana. E vou fazendo assim. Você é Tudo é o que eu que faço, até os rótulos o que a gente chama de eu-pipe, né?
É eu keep. Eu faço tudo. É o keep. Isso mesmo. Aí é isso. Legal. Aí foi o Instagram e o WhatsApp, né? Que ajuda e o boca a boca dos clientes, E o boca a boca dos clientes, né? Com certeza. que... É. Que legal, Marina. E me diz uma coisa, assim, depois de tudo isso que você passou, né, toda essa experiência que você foi acumulando durante esse 1 ano de empresa, desde o início, né, o que que você falaria para a pessoa que está te assistindo aqui agora e que está com um pouco de receio de começar, ou que ela está perdida, ela não sabe como começar, ou o que você diria para ela fazer ou para ela não fazer, né? Como que você poderia ajudar esse pessoal que está aqui um pouco indeciso, o pessoal que está aqui assistindo e tem essa vontade, mas ainda não deu aquele passo, né? Não conseguiu sair do lugar ainda. Eu diria que a primeira coisa, assim, invista em seus sonhos. Se você tem essa vontade de empreender com massas, ou já empreende, né? E você precisa investir, literalmente, no seu sonho, né? Se qualificar para poder oferecer uma massa de qualidade para os clientes, até para você sentir segurança, né? Iniciar o negócio, que foi o meu caso. Né? Depois que eu me qualifiquei, eu me senti segura em iniciar. Então, acho que é isso. A pessoa tem que investir no seu sonho. Se você quer isso, se programe, né? Eu acho super importante você fazer um curso, né? Especializado nessa área, né? E é isso. Você precisa começar de algum jeito. Então, eu recomendo que você se especialize, né? Fazer um curso, e eu indico, é lógico, o curso do Alexandre foi a melhor escolha que eu fiz. Foi um investimento assim que o retorno, Alexandre, do investimento do curso, eu tive assim menos de um mês. Nossa, Bem menos. Com a venda dos kits, quando eu iniciei, já pagou o curso. já em 1 mês com as vendas você já pagou o curso. Olha que Já. legal, incrível. Aí depois que eu comprei o cilindro, né, que eu Investimento Aí também inicial só o foi, tempo não precisa de consegui. muito, né, Marina? Assim, para você começar, né? Porque às vezes o pessoal fala assim, nossa, eu vou ter que despender de muito dinheiro para poder começar. E não é bem assim, né? Não é. Exatamente. Começa ali com o que você tem. Não precisa estar perfeito para você começar, né? Eu comecei com um cilindro mesmo, igual eu te falei, aqueles que nem marca tem, né? E fui ali. Começando, mas o importante é você começar, dar o pontapé inicial. Então, e assim, o seu curso que me motivou a querer abrir a empresa, né? Eu faço em casa, me sentir segura para isso, né? Eu acho que é fundamental a pessoa se especializar, né? Você poder conseguir vender um produto de qualidade, você vender uma massa seca. Que você sabe que vai estar ali na prateleira, que não vai perder, que não vai mofar, que você está fazendo a técnica certa, da maneira correta. Então, isso para mim é o mais importante, é se qualificar, né, para poder começar. Excelente, excelente. Nem que você não está podendo agora, divide o curso, né? Tem essas possibilidades, né, Alexandre? Então. Pense nisso, pense com carinho e vale a pena. Eu indico assim, de olhos fechados, que quando você abriu a turma, eu não pensei duas vezes antes de comprar, porque eu já te conhecia como professor, né? Conheço a sua didática, a sua forma de ensinar. E já, assim, não, já nem pensei, já comprei o curso. E indico, foi a melhor coisa que eu fiz. Ah, que legal, Marina. Nossa, eu fico muito feliz de realmente ter contribuído aí com tudo que você construiu até agora, né? E assim, gente, sigam lá, Marina. É só entrar lá no perfil pasta.emcasa, é isso, né, Marina? Isso. Arroba pasta.emcasa. Sigam o trabalho dela, que é lindo, né? Muito, muito caprichoso, muito
Muito incrível, assim, eu realmente gosto demais. E como eu falei aqui já, eu sabia que desde o começo que ela ia colher muitos frutos ainda. E olha, Marina, Obrigada. não tenho como te agradecer, né, por a sua participação aqui no Vida de Pastar. Eu acho que você vai inspirar muita gente, você vai ajudar muita gente. Tem pessoas que vão terminar de assistir e Espero falar assim: sim. nossa, agora eu vou começar realmente, eu vou dar o pontapé inicial, né? Porque é Isso. possível. Então, só gratidão, viu? Muito, muito obrigado mesmo. E saiba que pode contar sempre comigo aqui, né? E eu desejo muito, muito sucesso para você, tá bom? Obrigada, Alexandre. Obrigada aí pelo convite. É uma honra estar aqui falando com você. A honra é toda minha, Você, né, é uma pessoa assim que eu admiro demais, sabe? Sua forma, sua generosidade assim em ensinar, né, até nos seus canais mesmo no YouTube, né, sua vontade, né, de fazer as pessoas, né, aprenderem mesmo a fazer a massa assim da forma correta, tudo que você ensina aí nos seus canais. E você também, como assistência que você dá, né, aos alunos, ex-alunos, eu sou da turma 1, né, ainda foi no comecinho, mas ainda assim, a dúvida que eu tenho, eu te mando, você me responde com prontidão, assim, é bem bacana essa assistência que você dá sempre para a gente, né, então, muito obrigada e por tudo, viu? Foi muito importante aqui para o passo em casa acontecer. Te legal. agradeço muito. E que Deus abençoe, né, a sua empresa, o seu trabalho, e que renda ainda Amém. muitos frutos. Obrigado, Marina. Obrigada, Alexandre. Um grande, grande abraço para você. Até a próxima, então. Até.